Oi galera, pra quem não me conhece, eu sou o Diogo Strong e esse é mais um vídeo pro canal. Então galera, vocês já devem ter notado meu cabelo assim, ó, meio estranho, né? Uma cor diferente aí. Mas foi uma promessa que eu fiz aí. Se eu conseguisse 250 inscritos, eu ia pintar o cabelo de branco. Ficou mais ou menos, né? Enfim galera, muito obrigado. Aí já tô com 400 e poucos inscritos aí, ó. Com a ajuda de vocês o bagulho vai crescer, beleza? E hoje o vídeo vai ser bem legal, galera. Peguei e gravei a saveira do meu amigo. Tudo que tem de som naquela saveira eu gravei pra vocês verem. Gravei tocando, o bagulho ficou show de bola mesmo. Ficou top da balada. Então fica com o vídeo aí se vocês gostarem. Deixa aquele like, beleza? É nóis. Isso aí, galera. Vou filmar aqui então a saveira do meu amigo, Gabriel Benedetti, alemão velho. Olha, ele tem um Pioneer de telinha, top da balada. Próprio pra som automotivo mesmo, da hora. Aí aqui atrás nós temos um processador de áudio da Taramps, aquele Pro 2.65, top da balada. Aqui um Taramps TS400 para as cornetas. Ali uma fonte da ProCharge de 60 amperes, que já tá louco de bom. E vamos ver aqui atrás o módulo dos alto-falantes. Aqui nós temos um Stetson 4K2, um módulo bem forte mesmo, cabeamento, ó, tudo top, grosso, ó, forte mesmo. Vocês tem que ver o sonzeiro atrás, é top demais, galera. Já vou mostrar pra vocês, sigam aí. Aqui nós temos 3 baterias estacionárias de caminhão, não é de caminhão, mas é estacionária, bem grandona, bem forte. E aqui ó, a gente tem o que vocês queriam ver, né? 2 D405 e 2 Hotstar Super Twitter de 150. Beleza, galera? E aqui é 2 MB da Eros 3.2K. É bem forte, entendeu? Tem que... Daqui a pouco nós vamos mostrar trocando pra vocês. Pancadão, bem louco. Torar até a polícia vir. Mentira, não precisa vir. E aqui é um bagulhinho de ver a bateria. É um mini volt ali, sei lá o nome disso aqui da Stetson. Isso aqui eu não sei o que é, mas é isso aí. Agora nós vamos mostrar o vídeo, o som tocando, galera, beleza? Sonzeira bem forte aí pra vocês escutar. Surta, né? Pois aturar não tem como. DJ Matheus Freitas. Tesuda. DJ Matheus Freitas. É o Gustavo. CD Eros Alto-Falantes. Então pega. Sem dúvida, só pancada.
Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like monstro. Não se esqueçam de se inscrever no canal, acionar o sininho de notificações e até o próximo vídeo, beleza?